Boa tarde, senhor presidente, em exercício, Israel da Farmácia. Boa tarde, nobres colegas vereadores, a todos que assistem pela TV Câmara, Net Câmara. Sempre uma honra e um prazer estar falando com vocês. Pessoal, nós vamos ter aqui uma comenda muito importante, a medalha Candidez. Para quem conhece sobre política, sabe que essa medalha é o maior mérito que um cidadão divinopolitano pode receber. Eu queria falar um pouquinho aqui sobre essa medalha, porque eu escolhi uma pessoa que, na verdade, ela será o grande homenageado, e junto com ela, ele tem um leque de pessoas homenageadas. Para quem não sabe, eu vim do ramo de sanduíche, né, de uma lanchonete simples ali na 7 de setembro. Ainda continuo fazendo sanduíche, inclusive voltei a fazer há pouco tempo. E eu tive o privilégio de trabalhar com o Luizinho, ali na Savassi. Quem lembra do Luizinho ali, que fazia sanduíche lá no Rolandos, né? Que inclusive é dono da cervejaria Savassi, o Rolandos, grande amigo Rolandos. É, inclusive, ele ficou sendo como se ele fosse o próprio Rolandos, né? Um minutinho, por favor, vereador. Infelizmente, a gente está sem quórum, pessoal. Pode dar sequência, professor. É um absurdo isso, porque a gente acaba perdendo até o fio da meada aqui. Pois bem. Ali na lanchonete, né, o Rolandos Burger, tem o meu amigo, querido, estimado amigo Chacalzinho, irmão do Chacal. E o Chacalzinho, para mim, é uma referência em hambúrguer, é uma referência em ser humano. O Luizinho é um grande amigo. E eu queria homenagear o Luizinho através do Chacalzinho. Quantas vezes nós ficamos ali até as 9, 10 horas da manhã, virado de noite de exposição para trabalhar, para fazer hambúrguer, né, para os clientes, para os amigos. E quanta saudade ficou do Luizinho. Acredito que muitos de vocês conhecem o Luizinho. Então, o Chacalzinho, ele vai ser uma homenagem ao meu querido, amado Luizinho. E, nossa, como dói, irmão, falar sobre isso. E também vai representar meu amigo Ceará. Quem conheceu o Ceará aí? Trabalhou muitos anos de garçom. Meu querido e amigo Ceará. Então, o Chacalzinho vai representar aqui o Luizinho e o Ceará, que foi quem foi meus primeiros amigos em Divinópolis, que tiveram comigo nas piores fases da minha vida. Pessoal, na pandemia, eu fiquei 4 meses dormindo num colchonete dessa finurinha, tomando banho de toalha de rosto dentro da minha lanchonete. E muitas das vezes o Chacalzinho chegava lá, batia na porta. Diego, tá tudo bem aí? Porque eles sabiam que eu estava morando na minha lanchonete. Na pandemia, a gente não podia ir em casa. E olha que ironia do destino, né? Perdi meu pai, perdi minha mãe, por não ir em casa, para não levar o coronavírus. E Deus ainda assim quis que isso estivesse no meu destino. Pois bem. Falar um pouquinho de coisa boa. Pessoal, o esporte, ele tem a capacidade de fazer as pessoas se tornarem pessoas melhores. Eu falo isso porque o futebol, principalmente futebol de base, para quem não sabe, eu fui olheiro de futebol durante 3 anos da minha vida. Eu falo pouco sobre isso porque aqui a gente tem representantes do futebol, né? Eu não me julgo representante do futebol, não, mas eu trabalhei 3 anos e vou começar a provar tudo que eu falo aqui, porque tudo que eu falo aqui, alguns vereadores distorcem, né, como se não tivesse acontecido. Mas, inclusive, a fala anterior aqui de 3 vereadores, já estou preparando o material para essas 3 falas que tiveram aqui serem jogadas por água abaixo. Porque uma coisa que a gente não deve ferir aqui é a honra de um colega. Aqui não tem ninguém brincando de ser vereador, não. Aqui é trabalho sério.
seríssimo. E aqui a gente tem que manter o respeito. Foi uma deixa que eles me deixaram aqui semana passada, que vai vir um videozinho aí top de linha, para deixar claro quem faz, quem não faz, quem fala, quem só, enfim, né, só barulho. E poucos exemplos, né? Tem muitos políticos aí, poucos exemplos. Mas enfim, é isso. Então a gente está cuidando agora lá em Ermida, acabamos ontem de fazer toda a drenagem, né? O pessoal lá falou assim, eu só, Santo Tomé, né? O Santo Tomé, eu só acredito vendo. Meu amigo, aqui é Diego Espino, rapaz, respeita. Você só acredita vendo? Comprei a melhor grama que existe. Só o Mineirão e os grandes clubes que têm essa grama. Agora em Divinópolis vai ter. Porque eu e mais três amigos corremos em busca desse sonho. Começamos a drenagem, já coloquei a brita, já fiz a topografia e daqui a alguns dias a grama já vai estar chegando em Divinópolis. Também vou construir uma quadra com uma areia de primeira qualidade para a gente instruir os jovens. Inclusive tem muito disso de você, Anderson. Eu vejo que você cuida das pessoas, cuida dos atletas. Atleta é um cara que é criado para dar fruto. E eu quero você comigo lá, tá? Beleza? O Anderson da academia, grande Anderson, fazendo brilhante mandato aí. Pessoal, é o seguinte. Nós temos aqui uma forma de trabalhar. Cada um tem sua forma de trabalhar. Eu respeito todos. E eu queria aproveitar que eu citei o Anderson da academia aqui, porque ano que vem vai ter novas eleições. Analisa aí, pessoal. Vai vir um monte de gente bacana. Vai vir um monte de gente bacana aí. Pessoas novas. Entrar pessoas novas aqui. Os que estão fazendo bom trabalho, que vocês incluem aí. Fala assim, tem muitos aqui, inclusive, fazendo bom trabalho na saúde, fazendo bom trabalho aí no esporte. Tem alguns aqui que também, alguns, não vou colocar todos não, porque tem alguns que estão precisando, ó, cascar fora. Deixar essa cadeirinha nova aí pra gente nova entrar. Teve gente aí que já fez o seu, tá feito, tá tudo certo, já trabalhou muito. Analisa aí no seu bairro, analisa aí. Não vota porque é amigo do seu amigo não, tá? Também não. Vota porque você tem confiança. Queria falar isso porque eu tive 15 votos lá em Ermida. 15 votos em Ermida. 5 mais 5 mais 5. Pergunta para essas 15 pessoas que confiaram no meu trabalho se eles gostaram do meu trabalho. Vereador Edson citou que o Haddad está precisando contratar um vereador aqui dessa casa. Acho que foi uma brilhante ideia, porque aí eu vou entrar em contato com o Haddad, porque se caso essa pessoa for eu, vou deixar meu currículo lá, Edson. Obrigado, viu, pela dica. Vou deixar meu currículo lá em Brasília para o Haddad. Porque semana que vem nós vamos catalogar todas as empresas que nós trouxemos, inclusive trouxemos uma junto, né? A Jeep, concessionária de automóveis. E que ainda está instalando, né? Ainda está chumbando lá. Mas ela está catalogando, oficializando, inclusive o McDonald's, né? Que um vereador que disse algumas vezes que não foi o Diego Espino. Tentaram lá atrás, né? Com o Kleber, inclusive, que foi um dos amigos que chegaram até nós, o Klebinho, né? Imobiliário. Mas quem conhecia mesmo o pessoal do McDonald's era o Diego Espino. Quem conhecia os caras. Conheci eles lá em Capitólio, numa confraternização lá. Aí eles comentaram comigo, a gente está querendo colocar o McDonald's lá, mas não tem jeito, está barrando isso aqui, tem uma questão lá do bispo, tem isso, tem isso. Falei, não, deixa comigo. Chamei o Gleitz na hora no telefone, conversamos. Passou um tempo, o McDonald's estava botando lá. Aí, para não ficar esse papinho de quem trouxe, quem não trouxe, eu vou provar. Que aí acaba logo essa conversa. Não, eu não. Quem trouxe foi Divinópolis. Eu sou um representante de Divinópolis, não fui eu. Inclusive, uma empresa de 600 empregos, que está acabando de montar também, 600 empregos. O vereador Diego Espino também vai provar. Sabe por quê? Porque já começou a ser chamado as pessoas, com competência, sem ser indicação, tá? Competência. Diego, pode chegar aqui e tal, não. Coloca a gente competente aí. A gente está precisando de gente competente. Inclusive, vereador Edson, para mim o senhor é um dos mais competentes dessa casa. Eu já te falei isso algumas vezes. E volto a repetir. Eu estou falando isso porque tem gente aqui que merece ficar
e tem gente que merece botar as roupinhas na malinha e ó. E eu vou mostrar no futuro por que eu estou falando isso. Dinheiro público é coisa séria. Dinheiro público, você não pode usar, Deus dará, não. Aqui nós somos 17 vereadores. Se todo mundo mamar junto do jeito que alguns mamam aqui, nós quebra essa casa. Nós temos que ter respeito com isso aqui. Eu vou em reunião, pode olhar lá o pneu do meu carro, tá tudo careca. Precisando trocar óleo, por quê? Porque eu rodo, ó, no meu carro, com a minha gasolina. E eu acho que alguns de vocês estão precisando dar esse exemplo aqui também. No futuro eu vou, na hora que começar o jogo, na hora que apitar, ó. Começou o jogo, é pré-candidato, é candidato, vamos lá, vamos fazer o currículo dos que passaram aqui. Tá aqui o currículo de todo mundo, esse aqui fez isso, esse aqui fez assado. Tá aí, população, vota no que você quiser. Já falei aqui dos meus brilhantes amigos, colegas, Wesley Jarbas, parabéns, irmão. Israel da Farmácia, top de linha. Zé Braz, sem igual na saúde, sem igual. Eu falo isso onde que eu falo assim, eu tenho uma equipe lá que trabalha comigo, lá que os caras são porreta. E merece ir longe. Minas Gerais podia enxergar o trabalho de vocês. Esse Wesley, doidão, pá, gosta do seu jeito, irmão. Até o Periquito Beleza, que chegou aí agora, começando. Tá todo mundo fazendo um bom trabalho, Neiburg. Meu amigo Dedé. Dedé. Oposição do Dedé é uma oposição sadia, inteligente. Parabéns, Dedé. Tá bom? Prepara o lombo aí, nego, que tá chegando, ano que vem. Vambora.